Olá, eu sou Lucas Filveige e hoje eu vou ensinar para você uma receita muito sencilla de uma crema de Nutella para você rellenar seus postres. Esta receita é muito sencilla e você vai pôr em la batidora para fazer 250 ml de crema de leite fresca ou crema tipo chantilly, sim? Então vamos a poner la batidora, 250 ml, depois vamos a prender la batidora e vamos a agregar acá 3 cucharadas de polvo de leite em polvo, sim? Agrego 3 cucharadas de leite em polvo, depois eu vou utilizar 2 cucharadas de cacau ou cocoa, sim? Vou agregar el cacau também, vamos a batir hasta obtener uma crema. E depois vamos agregar uma taça de Nutella. Esta Nutella é uma crema de avellana, sim? Se você não tem Nutella em seu país, pode utilizar uma crema de avellana que se vende em supermercado sem problema nenhum. Então, agregamos uma taça de crema de avellana e vamos a batir hasta obtener uma crema homogênea, sim? Esta crema você pode decorar com as dúvidas, pode também como rellenar seus pasteles sem problema nenhum. Ela se queda com sabor de chocolate e avellanas e se queda muito, muito saborosa, sim? E se você gostou desta receita e vai fazer esta receita, então você pode sacar uma foto e publicar em Instagram com hashtag LucasPioVege para eu mirar os trabalhos que vocês estão fazendo. E acá abaixo, eu tenho também um enlace acá na descrição que você pode entrar em meu grupo de WhatsApp. Por este grupo de WhatsApp, todas as semanas enviamos todas as novidades, sempre quando tem classes, ou seja, todas as informações de repostaria. E se você não é inscrito acá em meu canal, inscreva-se agora mesmo. Clique na campanita para receber uma notificação. Toda semana teremos um vídeo novo acá para você.